Queridos irmãos, queridos ouvintes, eu saúdo mais uma vez vocês todos com a paz do Senhor Jesus. Estou aqui com uma irmã que ela fez um propósito com Deus e Deus assinou a vitória dela. Fala teu nome, irmã, e conte a bênção recebida de Jesus no Santo Ministério Pentecostal, a Doutrina de Deus. Eu saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Meu nome é Beatriz Amaceno dos Santos. Irmãos, eu fiz um voto com Deus que se Deus abrisse as portas, eu ia dar o meu primeiro salário na graça dele. E eu fiz crendo com a minha fé. Logo, uma semana depois, Deus usou o pastor para poder revelar que Deus estava abrindo as portas. E eu cheguei em casa e falei assim: Senhor, se o Senhor abrir as portas, o meu primeiro salário é na Tua graça. Peguei o voto, uma semana depois as portas estavam abertas, fui, recebi a minha vitória e logo mais estou cumprindo com o meu voto. Irmãos, quando você faz o voto, faz crendo que Deus já abriu as portas. Deus abre a porta mesmo, irmã. Abre, com certeza. Para a glória de Deus. Para a glória e a honra do nosso Pai. Fala teu nome completo e o endereço. Meu nome é Beatriz Amaceno dos Santos, meu endereço Rua Liberalina, número 310. Vale a pena fazer volta aqui no Santo Ministério Pentecostal Doutrina de Deus? Vale, com certeza. Então convido os irmãos para vir aqui na sede, lá na nossa igreja da Cidade de Júlia, fazer um voto com Deus, que a bênção é garantida. Vem, irmãos, venham visitar a nossa igreja, vem fazer voto com o nosso Deus, com a nossa graça, porque eu creio em nome do Senhor Jesus que vai ser cumprido. O que Deus revela, Ele cumpre. Então vamos fazer o voto e vamos cumprir, porque Deus abre as portas, Deus vai destrancar as portas, assim como Ele destrancou para mim, vai destrancar para os irmãos também. E é garantida a bênção? Garantida. Que Deus abençoe, queridos irmãos e ouvintes. Mais uma pessoa contando um testemunho de bênção, para a glória e louvor do nome de Jesus.